estamos aqui com mais um vídeo. Hoje eu estou iniciando o primeiro vídeo do meu canal. Já vai deixando seu like, inscrevendo no canal e compartilhando o vídeo. E hoje eu estou aqui para mostrar para vocês uma tag pro canal, né? E também, depois que vocês se inscreverem, não se esqueça de ativar o sino, tá? O sininho. Então, bora pro vídeo? Olha aqui, ó, e ela aqui, ó, esquecemos de mostrar ela, calma que ela aqui, ó. Ela também tem um canal, é Larissa. 1, 2, 3, 4. Tá. Eu acho que não preciso eu falar. Se eu conseguir, eu tá. vou deixar nos cards, vai. É. Tá, pode parar. Tira! Tá, galera. Voltei. Vamos fazer a tag. Vai, eu começo. Explica qual é a tag. É tag... Uma palavra e uma música. uma palavra, uma música. Seu Deus. Vai, começa. Primeira, tá. Olha o tio aí, ó. Grava esse cachorrão aí, ó. Au, au. Ele vai lá te falar. Tem não? Tem não. Como? Vem, vamos continuar essa merda daqui, vai. Tá. Por onde quer que eu vá? Por onde quer que eu vá? Vou te levar pra sempre. Um ponto pra Gustavo. Vez da Giovana. Eu conheço várias músicas da hora. Cala a boca. Vai. Uma partinha só. Vale de favela. Eu falei primeiro, Um pra mim, um pra ele. Vai ser... 1-0. Na edição eu vou colocar, não se preocupe. Minha vez, eu canto. Enxerga o sol. Não, burro! Burro, errou. Levante os teus olhos e veja a sobrenatural, não. E olhe sobrenatural, você é burro mesmo, hein? Tá. Vez do G de novo. Quer que eu dê uma dica? As cachorras. Eu conheço. Eu conheço. Fala, Larissa. Você ainda não falou nem nada. Pode ser que eu gravo, Não tem importância, vai, fala. As cachorras. Eu sei. Só as cachorras. Não, e também tem essa, ó. A cachorra aqui do baile. Esse é o despertador do tio pra ele acordar de... Não, canta que eu vou continuar te gravando. Vai, canta uma. Fala uma. Sai da frente. Essa vocês não vão conhecer, vai. Tá de boa. É uma da Cia, não é? Tá, minha mãe tá me chamando, galera. Já... É porque eu gosto de ler, então tá. Vou tentar. Deixa eu ver. Tipo uma música conhecida, tipo funk, eu vou bater um zoom em você. Vou mandar. Eu vou mandar o Gavin bater. Aí, Eu falei primeiro. Por que você vai embora? tem remorso. Vai, me dá. Uma aí, minha cadeirazinha. Não, eu tô com 2. Calma, cara. Tá normal? Tá normal. Calma aí. Embaçou? Não, galera, Droga. vocês viram que ele Calma tentou... aí. Ele Para. tentou derrubar nele, veio pra cima de mim. Enfim, 1-2. Não, eu tô com 2. Você acertou. Não. 0, 1, 2. Sua... 2 comigo e 1 pra ele. Por quê? Mas se você falou primeiro. É 2 de cada, então tá 2 comigo, 2 com ele. 2 e 2. 0. Tá bom, 0. Você... Redondinho assim, ó. Aí, assim. você só fez aquilo. Vai, continua. Vai? Ele mostrou a língua pra mim. É você, Gustavo. Não, é a vez da Gi, depois de você, a Gi. Vai. Peraí, É inglês. Fala logo. É inglês. Fala Não conheço logo. música em inglês. Não conheço música em inglês, não. Nossa, pega essa música. Já sei. Deixa eu falar no seu ouvido. Vem cá. Fala assim. Sim. Fala só assim pra eles. Sim. Não, isso daí não vale. A gente vai saber, ó. Sim. Pronto. Não, a música, cara. A música. Oxi, tá bom, eu
ou não? Sim ou não? Ou não? Ou Não, não. É 3, 2 pra ele. 3, 2, 1. Giovana. E 3 pro João. 0, desculpa aí. É 5. É ele. Deixa eu ver. Já fez não foi nenhuma ainda. Diga, amiguinho. Cri, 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 cri. Queixo bunda. Peraí. Queixo bundinha. Eu faço queixo bunda, cara. Baile Baile. de favela. Pra Giovana. Não, vou dar um ponto meu pra Giovana pra ela não ficar pensando. Quer 3, 2, 3, 2 e 1. 1, 2, 3. Ô, louco. 1, 2, 3. 1, 2, 3. De novo. Tá bom, o vídeo vai ficando por aí. Não! É sua vez de novo. Não, sou eu, É não? minha vez. É. Vai. Sem ser música em inglês, português, tá? Benção de amolar facão. Quê? Já assumi? Já assumi. Já assumi. Já assumi? Já assumi. Já assumi. Eu não conheço. Assumi. Te assumi. Ó, levanta, me grava. Eu não conheço essas músicas assim. eu, porque te amo, eu não sei, mas quero. Não Te conheço. assumir pro Brasil, cara. Tá, licença. Minha vez, né? Porque te amo, eu não sei, mas eu não gosto de forró. Tá. Não é forró, é sertanejo. Eu não gosto de sertanejo, nem de tanto de cultura. Isso é. Hã? Isso é. Isso é? Isso é. Isso é? Você sabe, Léo? Isso Deixa eu falar pra você. é. Não é pra contar pra ninguém. Tá bom, não entendi. Fala de novo. Fala mais baixo, viu? Sai! Vaza. Para! Vai. Ah! Ó, posso dar uma dica? Suéter. Não. Não, vou dar só uma Tem dica. no filme do Rei Leão. Vai, pronto. Era pra falar um desenho animado. Isso é viver. É aprender. Hakuna Matata. 3 a 3 Então, quem ganhou foi? Vamos, só mais uma pra empatar. Vamos outra tag Desempatar. pra o vídeo não ficar muito curto, 6 minutinhos. Já é 8 minutos de vídeo, cara. Tá, vamos gravar outra tag, tipo, qual tag que você conhece? 50 fatos sobre mim. Quê? Vamos gravar o desafio da garrafa. Sem garrafa. Tá, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui, mas vai ter desafio da garrafa, vou dizer que vai ter. Deixa o like. Deixa bastante like, já se inscreve que eu vou ter, não tô com Quem nenhum- quer bater a meta de 200 mil likes? Nossa. Eu não tenho nem um inscrito ainda. Sim, Já vai se ter que inscreve. bater a meta. Tá, valeu, falou e... Não, uma meta de 5 likes. 5 likes. Bater 5 likes, vou aumentando a meta 5 em 5. Falou, galera.